Veja só, o riacho do sítio Barreiros em enchente, enxurrada. Aí você vê o pé de juazeiro e algaroba. E a gente vê água em abundância que o riacho do sítio Barreiro com água. Os agricultores já começam a se animar para plantar semente no chão, para tirar logo mais a sua lavoura, a sua colheita, né? E também os animais que aí vai ter água em abundância, pasto, enfim. A caatinga começa a dar o seu rumo de alegria.